Reafirmo minha aliança com Deus e dedico meu ser ao Cristo em mim. Minha vida, meu trabalho e pensamentos, a vibração de Cristo tão sublime e sem fim. Autorizo Cristo em meu eu superior para fazer as mudanças necessárias e materializar essa nova dedicação na minha jornada de ascensão extraordinária. Assim declaro a Deus no livro da vida que seja escrito este compromisso divino. Gratidão por todas as bênçãos recebidas e que a luz de Cristo guie o meu destino. Assim tá feito, parte Kodos, Kodos, Kodos Adonai, de separe